Olá, cidade, boa noite a todos vocês que estão assistindo a gente. A gente desde já agradece aí pelo carinho de cada um de vocês. Está no ar mais uma programação aqui do Pacajá Online. Hoje eu, Thiago Campos, estou aqui para trazer notícias de Pacajá e região para você. Infelizmente não deu para o Cleito Pereira aparecer e hoje eu vim aqui, né, apresentar o Pacajá Online para você que já está assistindo a gente. Quero aqui já mandar um grande abraço para todos vocês. Vocês das vilas, das agrovilas, pessoal aqui da cidade de Pacajá, um grande abraço. Pessoal lá de Altamira, pessoal de Senador José Porfírio, pessoal de Parauapebas, pessoal de Marabá também está assistindo a gente. E além do mais, o pessoal aqui dos bairros da nossa cidade que está ligado na nossa programação. Um grande abraço, que Deus abençoe. Hoje aí, 7/4/2021, na quarta-feira zona, né? A gente começa a nossa programação hoje trazendo aqui notícias de Pacajá e região para você. Olha só, vamos para Altamira. Corpo de mulher é encontrado boiando em uma das passarelas no Igarapé Altamira. Olha só aí as imagens fornecidas aí por Carlos Calaça, né? Lá de Altamira. Era por volta das 9 da manhã desta terça-feira, quando a Polícia Militar foi informada por populares sobre um corpo de uma mulher boiando nas águas do Igarapé Altamira, embaixo de uma passarela no parque e orla que liga o bairro de Brasília com o centro da cidade, né? A Polícia Militar fez o isolamento da área e acionou a Polícia Civil para a realização dos primeiros levantamentos no local. E em seguida, a equipe do IML também foi acionada para fazer a perícia do local e a remoção do corpo, tá? Então, essa aí é as imagens, né, do corpo da vítima que foi encontrada embaixo dessa passarela, né, ali no sentido bairro Brasília, ao centro da cidade ali de Altamira, né? Foto aí fornecida pelo nosso parceiro Carlos Calaça. Tá, então traz para mim de volta, Branco, para você que está assistindo a gente. Um grande abraço para todos vocês. Deixa me ver quem já está assistindo a gente, Branco. Mandar aqui um grande alô pro pessoal que assiste a gente, né? O pessoal lá da Vila Nazaré, pessoal aqui da Vila Bom Jardim, está assistindo a gente. Um grande abraço para todos vocês. Que Deus abençoe, né? Que nos dê uma ótima noite para cada um de nós aí, né? Deixa me ver aqui quem já está assistindo a gente. Nosso amigo Rafael Rodrigues está aqui. Boa noite. Dizendo que já está ligado na programação, né? A Elaine Maria também está dizendo boa noite. O Amarildo dos Santos também está dizendo aqui boa noite. Deixa eu me ver quem mais. A Zeni Carvalho, né? Linda cidade. A cidade de Pacajá realmente é muito top, né? O Jorge Adelso está dizendo aqui boa noite. Estou ligado aqui de Parauapebas, né? Um grande abraço para ti. Que Deus abençoe, né? Que nos dê aí uma excelente noite. Tô assim hoje com a camisa um pouquinho gordinho, branca que já tá me zoando aqui, né? A Lourdes Rodrigues, estou ligada aqui de Belo Monte. O pessoal lá do Belo Monte tá ligado na nossa programação. A Cristina Oliveira também tá assistindo a gente. O Giovanni Souza Costa, né? Grande abraço aí para ti, Giovanni, tá assistindo a gente. Fred Oliveira, o Walter também tá dizendo aqui boa noite. A Josilda Oliveira está dizendo boa noite, gente. A Zenilda Guedes também está assistindo a gente. E o Ademir Costa está dizendo aqui boa noite a todos. Estou assistindo em Nazaré. Pessoal lá de Nazaré, um grande abraço para todos vocês. Olha aqui o telefone. A gente segue aqui a nossa programação, trazer aqui notícias de Pacajá e região para você. E olha só, em Senador José Porfírio, o motorista de um caminhão morre eletrocutado após antena de veículo triscar em rede de alta tensão. Tem aí as imagens? Olha aí, tá então, essa aí é as imagens do jovem que infelizmente veio a óbito após a antena do caminhão triscar, né, na rede de alta tensão. Era por volta aí das 10 horas da manhã desta segunda-feira, né, dia 5/4/2021, quando a Polícia Civil do município de Senador José Porfírio foi informada sobre um acidente com óbito. Teria ocorrido em uma serraria que fica a cerca de 2 quilômetros do município. Segundo as informações,
de testemunha que trabalham no local, a vítima identificada como Saulo Ferreira de Melo seria o dono de um caminhão que estava carregando madeira serrada e ao entrar na serraria, a vítima teria parado o seu veículo embaixo de uma rede de energia de alta tensão. O motivo seria para fazer um tipo de serviço no caminhão que eles chamam de macaqueando a boleia do caminhão, quer dizer, a gabine, né? Que seria para adernar e ele ter acesso ao compartimento do motor para fazer a manutenção. Porém, quando a vítima realizava a ação para poder ter acesso ao compartimento, não percebeu que o veículo estava próximo à rede de alta tensão, que após conseguir adenar a gabine, a antena encostou na rede de alta tensão, provocando descarga elétrica. Tá? Então é muito perigoso, né? Aí a antena do caminhão encostou na rede de alta tensão e infelizmente mais uma vítima aí, né? De eletricidade, Senador José Porfírio, né? Vamos lá de mais informações. Agora, municípios da região aparecem em ranking de vacinômetro contra a Covid-19. É vídeo? Coloca na tela pra gente. De acordo com o site, Anapu é o município com melhor desempenho na campanha de vacinação contra a Covid-19. A cidade aparece em quarto na lista geral e é a primeira na lista da região do Xingu. De acordo com o governo do estado, o site de monitoramento da vacinação em todo o Pará é uma forma de garantir transparência às aplicações das doses e garantir informação à população, além de mostrar experiências positivas que podem servir como bons exemplos para outros municípios. No topo da lista regional, Anapu, segundo o site, já aplicou 2.729 doses, o equivalente a 71,57% de cobertura vacinal com a primeira dose. Queremos aqui aproveitar e parabenizar toda a equipe da Secretaria de Saúde do nosso município em ter recebido as doses de vacina e já de imediato procurar as pessoas para serem vacinadas. A lista divulgada pelo governo do estado com os 20 melhores ranqueados ainda inclui o município de Brasil Novo, com o quinto em todo o estado e segundo melhor colocado na região. Com 2.630 doses aplicadas, o equivalente a 70,54% de cobertura na primeira dose. Vitória do Xingu vem em terceiro lugar na região, com 2.053 doses aplicadas e cobertura de 64,25%. E Altamira, que aparece em 19º lugar em todo o estado e em quarto lugar na região do Xingu, com 15.507 doses aplicadas e 57,84% de cobertura na primeira dose. Mas nem tudo são flores no ranking de vacinação em todo o estado. Enquanto 20 municípios se destacam como os melhores na gestão da campanha, do outro lado temos os 20 menores, ou seja, as 20 cidades paraenses onde a vacinação segue a passos tão lentos que quase ninguém foi imunizado. Esse é o caso de Uruará, que aparece em terceiro na lista dos 20 piores, com apenas 27,10% de cobertura com a primeira dose. Placas vem logo em seguida em sexto lugar, com apenas 26,14%. E São Félix do Xingu, na desconfortável posição de 16º da lista dos piores vacinadores, com 21,63% de cobertura vacinal da primeira fase. De acordo com o governo do estado, o site de monitoramento da vacinação em todo o Pará é uma forma de garantir transparência às aplicações das doses e garantir informação à população, além de mostrar experiências positivas que podem servir como bons exemplos para outros municípios. Programação, você viu aí, né, o vídeo aí cedido lá pelo SBT Altamira. A gente agradece aqui o pessoal lá do SBT Altamira, né? Os municípios da região aparecem no ranking aí do vacinômetro. Aí essa informação veio lá do SBT de Altamira, né? Deixa aqui já mandar um alô pro Ribamar Leite, tá assistindo a gente, tá dizendo aqui boa noite, no bairro Novo Horizonte, em Macapá, ligado nas notícias.
O pessoal lá de Macapá tá ligado juntamente com a gente aqui. Josilda Oliveira tá dizendo aqui, boa noite. A minha grande amiga Felisbela Maria, estou assistindo aqui de Barreto, São Paulo. Né? O pessoal lá, é a Bela ali da Feira da Produção Familiar Rural de Pacajá. Né? Ali também ela mora na Vicinal Alagoana. A Lucinéia Santos está dizendo aqui, boa noite, estou ligada aqui em Anapu. O pessoal de Anapu está aí assistindo a gente, um grande abraço para todos vocês, né? O Raimundo Nonato Pereira está dizendo aqui, boa noite. O Clériston Souza está dizendo aqui, boa noite, galera. O Juarez da Silva está dizendo boa noite. O Rafael Neves também está dizendo que é de Anapu, está assistindo a gente aí. O nosso amigo Jailson Pereira, né? Opa, toda a família estamos ligados aqui na programação. Valeu, Jailson, um grande abraço para ti, né? O nosso amigo Everton Pereira tá ligado aqui na nossa programação. Um grande abraço. Francisco Alves, né? Boa noite, Pacajá, estamos ligados aqui de Altamira. O pessoal lá de Altamira tá assistindo a gente, né? O pessoal que dá Encanto e Arte também tá ligado aqui na nossa programação. Nossa grande amiga Cida Bertunes tá ligada aqui juntamente com a gente. A Samira Araújo também tá dizendo aqui boa noite. A Josi Souza tá aqui também dizendo boa noite. A Lidiane Sanches também tá assistindo a gente. Um grande abraço para ti. Daqui a pouco tem mais, né? Vamos agora aos nossos apoios culturais. Daqui a pouquinho a gente tá de volta. Ei, você mesmo. Você ainda não tem internet na sua casa? Procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$ 115,00. É isso mesmo, R$ 115,00. E tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa, onde você utiliza os equipamentos depois. Caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Alô, você de Pacajá e região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí. Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço que eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Estamos de volta, agora 20 horas e 56 minutos. Você que está assistindo a gente, curta aí, compartilha a nossa página. Eu sou o Thiago Campos e estou aqui apresentando aí o Pacajá Online hoje, porque o Cleito Pereira não deu de vir hoje, infelizmente, né? Coloca aí, Branco, o telefone na tela para o pessoal que quer participar com a gente, mandar sua foto, mandar aí sugestão, né? De falar da sua rua, como está o seu bairro, né? Como é que está aí a situação da iluminação pública. Mande para a gente aí a sua sugestão aqui no Pacajá Online. Está aí o telefone 91992041128. Você que queira participar aqui com a gente, fique à vontade, tá bom? Vamos lá de mais informações agora. Governador do estado, Helder Barbalho, fala das reclamações a respeito do atendimento nas agências do Bampará. Tem um vídeo aí, coloca pra gente. Pessoal, eu vi e tenho escutado muitas reclamações a respeito do atendimento no Bampará para as famílias beneficiadas com as ações do governo de auxílio e de apoiamento neste momento.
Isso não é correto. Eu não aceito este tipo de atendimento para a população. E por isso cobrei do Bampará uma providência. O governo do estado tem feito um investimento e um esforço enorme de 500 milhões de reais para garantir renda e apoio para as famílias que mais precisam e as atividades econômicas mais prejudicadas nesse momento de pandemia. E não é correto que agora, na hora de receber, tenham que passar por estes constrangimentos que as pessoas estão passando. Por isso, o Bampará assumiu um compromisso de algumas ações. Primeiro, abrirá as agências aos sábados de 8 às 14, exclusivamente para o atendimento e entrega destes benefícios. Segundo, ampliar o número de pessoas que estarão orientando nas filas para verificar documentos, verificar se as pessoas efetivamente estão no dia certo para o recebimento, para que as pessoas não fiquem ali sem que estejam efetivamente na sua data de atendimento. Terceiro, estarão ampliando os prazos. A princípio era apenas um dia por mês de aniversário para receber o benefício. Agora serão 3 dias. Com isso, amplia o prazo, não precisa todo mundo concentrar. E por último, desburocratizar, agilizar o atendimento para que as pessoas possam rapidamente receber o seu benefício. A minha solidariedade a todos e o nosso compromisso em atendimento humanizado e respeito para a população. E que o Bampará possa cumprir com a sua missão de atender a todos os clientes, atender aos paraenses. Um abraço a todos, uma boa noite para você. Valeu! Muito bem, tá aí então o vídeo do governador Helder Barbalho falando aí mais a respeito das reclamações, né, atendimento das agências do Bampará no estado, né? Agora vamos lá para Altamira, é isso? Casal de namorado é baleado na porta de casa no centro de Altamira, né? Coloca aí o vídeo pra gente. De repente, a tarde calma dá lugar à movimentação de moradores e policiais. Bala comeu aqui agora na porrica. Foi na rua Anchieta, uma das principais do centro de Altamira, que o crime aconteceu. Era fim de tarde, quando os bombeiros foram chamados para atender a ocorrência. Segura que a polícia não está chegando aí. Uma testemunha contou à polícia que Maicon Cruz de Paula e Érica Rodrigues são namorados. Os dois tinham acabado de chegar a uma residência na rua Anchieta, quando foram surpreendidos por outro casal. Esse casal estava em uma motocicleta. A jovem conduzia o veículo. O rapaz desceu armado, foi em direção a Maicon e Érica. Os dois ainda tentaram entrar por uma porta, como essa aqui, de ferro. Mas a porta estava trancada. Maicon e Érica foram baleados na frente da residência. Ela estava aqui na frente? Não, eu estava aqui dentro. Mas a porta estava aberta. Eu saí correndo e fui para dentro. Marcas de tiros ficaram no portão da casa onde Maicon e Érica chegavam quando foram surpreendidos pela dupla de criminosos. Eu estava dentro do banheiro, tomando banho. Quando eu vi os tiros, 3 tiros. Depois de atirar contra o casal, a dupla fugiu. A motivação da tentativa de homicídio ainda não está clara, mas pode ter ligação com o uso de entorpecentes. Pouco antes do crime, Érica foi filmada na rodoviária de Altamira, onde provavelmente fazia uso de drogas. No vídeo, aparece outra pessoa ainda não identificada. Tá, então, é o vídeo, né, lá do Facebook da TV Record de Altamira, né? Em Altamira aí, a situação está um pouco complicada, a violência, né, a todo vapor. O Branco já está aqui puxando minha orelha. Deixa eu me ver mais informações aqui de Pacajá agora. Prefeito de Pacajá faz visita às pessoas desabrigadas. Esse aí é um vídeo, Branco. Coloca na tela pra gente aí. Bom dia, bom dia. Bom dia. Vai lá almoçar? Tá boa? Bom dia.
acho bom. Foi seu primeiro ovo, foi? Você comeu de Páscoa? Foi. Que bom. Fique feliz. Poder te dar do ovo de Páscoa. Você ficou feliz? Fiquei. Comeu o ovo todo já? Prefeito visitando aí as pessoas desabrigadas, né, nas escolas, né? Trabalhamos aqui com o oferecimento de farmácias preço baixo, mais saúde e menos preço é com a farmácias preço baixo. Telefone 91992828281, né? Farmácias preço baixo. Quem mais? Branco, deixa eu ver. Terra Firme Construtora, você que vai construir aí. Precisa planar o seu terreno, procure aí a Terra Firme Construtora. Telefone 91996135365. Falar com o nosso amigo Lucivaldo da Terra Firme Construtora. Quem mais? Marmoraria Vipilar. Você que vai fazer aí, colocar uma pia bacana, balcão de mármore, procure aí a Marmoraria Vipilar. Telefone 991849758 e 992749458. Procurar aí com Branco Produções. É aqui o nosso produtor aqui da Marmoraria Vipilar, né? Tempo Frio Refrigeração. Você que deu problema aí na sua central de ar, no seu freeze, na sua geladeira, procure aí a Tempo Frio Refrigeração aí, que tem qualidade em nosso serviço, né? Telefone na tela 94992225508. Falar com o nosso amigo Vanderlei da Tempo Frio Refrigeração. Quem mais? Cerealista Pacajá. Cereais, milhos e rações para os seus animais. Trabalhando sempre com as melhores rações para os seus animais. É com a Cerealista Pacajá. Tem dois telefones aí, 94991-329600 e 91991553822. Cerealista Pacajá. Fica ali bem onde era o antigo Jatobá, ali na esquina da 22 de maio. Quem mais, Branco? Meu pessoal da Malharia Uau. Um grande abraço aí pro pessoal da Malharia Uau, que tá sempre aí ligado na nossa programação. Também é um dos nossos parceiros aqui, né? Tá aí, então, você que vai fazer o seu uniforme da sua loja, do seu comércio, procura aí a Malharia Uau, que eles irão fazer em um ótimo preço, tem um ótimo atendimento. Liga aí no telefone 91991731833. Malharia Uau. Quem mais, Branco? Deixa eu me ver quem mais. Agradecer aqui os 3 mil seguidores da página Pacajá Online, né? Você que assiste a gente, um grande abraço para todos vocês. Deus abençoe aí cada um de vocês. Quero aqui já dizer que estou hoje aqui apresentando a página Pacajá Online, devido aí o Cleito Pereira não poder vir hoje. A gente já está aqui querendo saber por qual motivo ele não veio, mas ele está assistindo a gente. Um grande abraço para ti, meu irmão, que Deus abençoe você, né? Amanhã você está aqui apresentando a página Pacajá Online. Hoje eu não tô muito bacana devido aí uma dorzinha na costa aí. Sabe como é que é? A gente vai ficando velho e aí começa a aparecer aí umas dorzinhas nas costas, né? Branco, quem tá assistindo a gente aí? Tem gente assistindo aí? Traz para mim aqui o telefone aqui. Deixa eu mandar aqui um alô pro pessoal lá da Vila Nazaré. Pessoal que assiste a gente lá na Vila Manuel Baiano também. Um grande abraço para todos vocês. Pessoal lá da Vila Bom Jardim, pessoal aqui da Vila Arataú, pessoal das Agrovilas, pessoal aí de outra cidade que assiste a gente, grande abraço para todos vocês, que Deus abençoe cada um de vocês. Vamos lá, Branco, temos aí o pessoal que está assistindo a gente, coloca na tela o telefone aí, Branco, o pessoal que queira participar com a gente, mandar foto aí, né, para o nosso programa aparecer aqui na telinha do Pacajá Online, fica à vontade, tá aí o telefone. 91992041128. Você manda sua foto e aparece aqui na telinha, na programação ao vivo aqui no Facebook. Deixa me ver quem aqui pessoal aqui que está assistindo a gente. O Everton,
lá da Vila Manuel Baiano, tá assistindo a gente. Deixa eu ver quem mais. Deixa eu ver aqui que o telefone dele aqui. O Rafael Rodrigues tá assistindo a gente. A Elane Maria tá assistindo aqui. Um grande abraço. O Amarildo dos Santos tá assistindo. Um grande abraço para todos vocês. Uma excelente noite de quarta-feira aí para todos vocês. Vamos lá, os nossos apoios culturais. Daqui a pouquinho a gente tá de volta aqui na nossa programação. A todos os amigos e clientes, aqui quem está falando é o Claudemir, da Agropecuária Groguiar. Quero dizer a todos os amigos que estamos aqui com a agropecuária completas em mercadorias, né? Para o homem do campo, estamos aqui na Avenida Transamazônica, né? Número 830. A gente começou com essa agropecuária no ano de 2019, no mês de dezembro, né? Quero dizer aos amigos que a gente já tem umas experiências na área agropecuária e eu resolvi colocar essa agropecuária, né? Estamos aqui na Avenida Transamazônica, número 830, para atender todos os amigos e clientes que precisar comprar qualquer produto para a área agropecuária, né? Estamos aqui também com o nosso consórcio nacional Recon. A gente está em parceria aqui com a empresa Recon, o Oswaldo, representante, seu Oswaldo, da empresa Recon, representante comercial. Estamos aqui atendendo a todo amigo e cliente que queira adquirir sua carta de crédito para comprar seu veículo e imóveis. Todos tipos de veículos e imóveis que você desejar comprar, venha aqui conosco e comprova o que nós estamos anunciando. Carta Tal Variedades. Inovando sempre. Loja de variedades mais completa da região. Toda linha de acessórios de celulares, rádios, caixa de som, inversor, pendrive, cartão de memória, TV box, carregador, som automotivo, fonte chaveada, módulo caramps, drive e tweeter JBL, receptor, antenas parabólicas, máquina de cortar cabelo, barbeador, pilhas e baterias, cabo, plug e conexão. E no segundo piso, Cássia Presentes. Bolsas, mochilas e malas para viagem. Carteiras, relógios, bonés, chapéus, cintos masculino e feminino. Óculos de sol, maquiagem, produtos para unha em gel, bijuteria, pelúcias, acessórios para presentes em geral. Catatal Variedades, inovando sempre. Visite Catatal Variedades. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação, agora 21 horas e 11 minutos. Queremos aí agradecer o nosso grande amigo Catatal Variedades aí, né? A gente agradece de coração aí, tá bom? Pela parceria com a nossa página aqui, Pacajá Online. Vamos dar de mais informações, olha só. Médico manda recado para a população sobre o aumento de casos de Covid-19 em Pacajá. Vem aí, coloca na tela pra gente. Boa noite, pessoal. Aqui é o Dr. Marcelo. Gostaria de mandar essa mensagem para falar para vocês que o Covid em Pacajá vem aumentando cada dia mais, tá? A nossa unidade Sentinela está quase por completo de pacientes internados. Existem vários pacientes que estão em estado grave e estão em hospitais em Altamira. Tem casos que precisaram ir para Itaituba por falta de leito. Semana passada
em 5 dias tivemos 3 óbitos, tá? É, completando, se eu não me engano, 15 óbitos só em 2021. Então, vamos fazer conscientização, vamos evitar aglomeração, vamos usar máscara, fazer a higienização da mão, tá? E mesmo que o decreto fale que não, que vai estar aberto alguns comércios, tente evitar aglomeração. Trabalho e casa, porque tá morrendo muita gente. E a previsão é de morrer 5 mil pessoas diariamente no Brasil. Hoje teve a marca de 4.100 e tantas pessoas mortas no Brasil. Então, fico alerta. Muito bem, tá aí então o médico Dr. Marcelo, um áudio aí alertando a população sobre o aumento dos casos do Covid-19. Falando em Covid, tem aí o boletim, coloca na tela pra gente o boletim, atualizado aí hoje, dia 7, né? Tá aí então, 1.723 casos aí confirmados, recuperado aí 1.654, descartados aí 1.927 casos, né, que foram descartados, e 14 hospitalizados, né, óbito, infelizmente 30 óbitos no nosso município de Pacajá. Olha só, você que está assistindo a gente, obrigado pelo carinho, obrigado aí pela sua companhia, a gente agradece. Está encerrando a nossa programação já, Branco? A gente vai colocar aqui a foto de alguns seguidores que seguem a gente. Coloca aí, Branco, na tela pra gente. Tá aí, então, Evelyn Monteiro, né? Moça, Vicinal da Moça Bonita, é isso? É isso? Um grande abraço aí pro pessoal lá da Vicinal Moça Bonita. Quem mais? É o nosso amigo Jânio, do Pacajá. Nosso grande parceiro aí, Jânio, né? Tá assistindo aí a nossa programação e o nosso seguidor. O Adailto e Jane, né, bairro Nova Conquista. Esse aí é o cliente da Só Cimento Materiais de Construção, o Adailto aí, tá bom? Quem mais? Aí, a Laurita, fã número 1. Grande abraço aí pra dona Laurita, que assiste a gente todos os dias. Aí, recebemos aqui informações que ela deixa de assistir aí o Jornal Nacional para assistir aqui a nossa programação. A gente agradece de coração aí a dona Laurita, né, que é fã número 1. Nosso grande parceiro aí também, o Arão Costa, né, de Pacajá. Quem mais? A Josilda, do Belo Monte, assiste a gente. Deixa me ver quem mais aqui. O Mascarado, rapaz, ele fez uma pose aí com coisa que ele ia tirar um salto igual um ninja, né? Quem mais? A Stephanie, de Pacajá também, tá, é um dos nossos seguidores aí da página. Tem aí um vídeo de um seguidor? Coloca na tela pra gente aí o vídeo. Olá, boa noite. Quem fala aqui é Gediel Soliveira, fala da cidade de Altamira. Quero mandar aqui meu abraço ao nosso amigo Josinaldo. Em nome dele, saudar todos os meus irmãos pacajaense e principalmente aqueles que passam um momento delicado, né, prejudicado aí pela questão da cheia, mas espero que isso logo vai passar. Um abraço aí, nosso amigo apresentador. Então, quero dizer que eu também estou conectado aqui no Pacajá Online. Aquele abraço aqui de Altamira. Em breve estaremos dando a nossa contribuição, dando algumas dicas sobre diversos assuntos de interesse da sociedade. Um abraço. De Elso, lá de Altamira, que sempre assiste aí a nossa programação. A gente vai embora agora, Branco. É isso? Quero aqui já mandar aqui um alô antes de ir embora pro pessoal que tá assistindo a gente aqui. O pessoal que tá meio, hoje tá igual eu, viu? Deixa eu me ver quem tá assistindo a gente. A Yane Caroline, né? Tá assistindo aqui da roça. Mãe toda orgulhosa do filhão. Rapaz, a gente ser bonita é que é, viu? Valeu, obrigado aí o pessoal que tá assistindo a gente. Um grande abraço aí pra minha mãe, Terezinha. Pro meu pai Adão, né, o pessoal que tá assistindo a gente, um grande abraço também pra Yasmin, pra Dandara, que hora dessa deve estar toda feliz, né?
assistindo a gente. O Jailson Pereira tá aqui ligado na nossa programação. É o Clériston, né, que também tá assistindo a gente. Um grande abraço e a gente encerra aqui a nossa programação de hoje, desta quarta-feira, hoje 7/4/2021. Quero agradecer você. Hoje, só lembrando que hoje também é dia do jornalista, né? Um grande abraço aí a todos os jornalistas que compõem aí a mesa do jornal, para trazer aí as notícias de Pacajá e região e de outras cidades também, né? A gente encerra a nossa programação, agradecer você pelo carinho, agradecer pela sua companhia. Amanhã a gente está de volta com a nossa programação, né? Se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau e até amanhã.